Olá, galera, falando sobre cripto. Todo mundo tá vendo que a Shiba está bombando nas redes sociais aí, tá muito louco os comentários, é muita gente mesmo falando sobre Shiba. Estão falando que se a Shiba chegar a ser cotada na Robinhood e na Coinbase, ela pode chegar a um centavo. É sobre isso que nós vamos falar nesse vídeo de hoje. Segue a vinheta. Neste momento, muitas pessoas estão segurando e adquirindo sua Shiba, pois ela está com um preço muito baixo. Então, a galera está comprando e segurando as suas criptos Shiba, pois você pode ficar milionário bem rápido no futuro. Ninguém sabe ainda, ninguém tem certeza, mas se essa moeda chegar a ser cotada na Coinbase e na Robinhood, ela pode subir bastante o preço. O preço pode disparar e chegar a um centavo. Já pensou? Então, eu tô com as minhas guardadas na carteira. Como eu sempre falo, não invista o que você não pode perder. Invista somente o que você pode perder, que não vale fazer mal, que não vá lhe prejudicar. As pessoas estão investindo o que não podem, por isso ficam com medo de perder, de dar errado. Invista somente o que você pode perder e coloque ela na carteira. Aguarda. Não seja uma pessoa precoce. Parece aquelas pessoas com ejaculação precoce que não sabe segurar a moeda. Pega a moeda, coloca na carteira e esquece. Deixa o pau torar aí. Deixa os comentários, deixa falar e depois você vai ver. Relaxa, relaxa. Ela tem um projeto legal. Aguarda, investe só o que tu pode perder, que tu vai ficar de boa, perdendo ou ganhando. Entendeu? Entendeu? Então relaxa, fica de boa na maciota. O pessoal aí é muito eufórico. Ah, que vai dar um dólar. Ah, que não sei o quê. Não, relaxa, pô. O que der já tá ótimo. O que der já tá ótimo. E neste momento que eu tô gravando este vídeo, o valor da Shiba está em 0.00000921. Eu vou seguir ativo nessa moeda. Sabemos que se ela for cotada nessa Robinhood, o preço vai disparar, pois vai ter muita compra e venda desta moeda. E ela pode chegar a um centavo, ou quem sabe até mais. Também não podemos esquecer da Coinbase, que ela também está podendo ser cotada na Coinbase. E se ela for cotada nessas duas plataformas, pessoal, segura essa moeda, guarda essa moeda. Não se apavora, segura, faz holder. Se tu é uma pessoa que compra moeda para segurar por um tempo, eu te dou os parabéns, pois você pode ser um futuro milionário no futuro. Então, não seja precoce, não fique olhando o gráfico toda hora, todo momento. Ah, que isso, ai, que aquilo. Aí o cara falou, ah, que isso é uma bomba, que isso é um golpe. Não caia nessa. Faça holder da moeda. Segura, guarda, deixa aí. Então não venda suas moedas. Guarda, segura. Se você tem mais de 1 milhão de moeda, meu Deus, você pode ser um futuro milionário no futuro. Não venda. Não venda. Para depois não voltar neste vídeo no futuro e estar arrependido. Então aproveita o momento para comprar, que tá bem baixa, tá bem barata, tá dada. Então compra aí 100 reais, 50 reais, compra um valor que não vai te fazer mal, que não vai ficar te incomodando caso ela suba ou desça. Não fica analisando o gráfico de 15 minutos, de 15 períodos, de 10 períodos, de um dia. Coloca no diário, coloca no mensal e olha como que tá o gráfico. Então, galera, eu espero ter ajudado vocês a se acalmar, que tem muita gente afoita aí. Eu fiz 2 vídeos e, meu Deus, muitos comentários. Fiquem tranquilos, pessoal.
Um forte abraço. Qualquer dúvida, deixe seu comentário aqui e me diga aí, você acha que a moeda pode chegar a um centavo? Se você é holder, se você acredita no projeto, dá um joinha aí. E valeu, pessoal. Tchau, tchau e até mais. Fui!